Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, estamos de volta com mais um Vamos Jogar Total War Showdown 2, onde nós estamos preparando aqui para atacar esse enorme exército dos caras, certo? Então vamos lá com o nosso meio exército, eu acho que ele tem chance sim, porque a gente tem aqui, cada um desses aqui contaria como dois, né? Comparado aos deles, a menos que eles tenham New Fire também, né? A técnica milenar, e nós temos um canhão muito bom também, excelente para falar a verdade. Então eu estou bem confiante, vamos lá. Aliás, além disso, né, a gente tem o bônus de mira também, que veio daquela província onde nós treinamos essas unidades, né? Então vamos lá. Taca esses caras aqui no campo, vamos ver se eles reforçam também. Dois canhões de madeira, credo. Dois canhões de madeira na tropa principal e na secundária nós temos. Caralho! Um monte de canhão de madeira, velho. Eles nem podem reforçar porque eles não são móveis. E se pudesse também não ia fazer diferença nenhuma, mas porra. Merda, e eu com medo disso aqui? Lógico que tá assim. Que auto-resolve até fazer, mas no combate normal. Vai dar pra matar muito mais e perder muito menos, então vamos lá. Assim, né? Tem combates que são. Que valem a pena você lutar, não porque eles vão ser difíceis, não porque eles vão ser legais nem nada, mas porque às vezes você consegue ver que você conseguiria matar muito mais do que você perderia deixando a IA lutar por você, né? Então. Esse aqui é um bom exemplo disso. Certo. Bom, mapa. Parece que não tem grande. Tem um morro aqui atrás, né? Da nossa posição. E um ali, eu acho que eles vão ficar ali. Bem que eles estão longe lá e os caras não podem se mover, eles estão de canhão de madeira, não tem cavalinho para puxar nem nada, então. Aliás, acho que nem roda tem, cara. É uma porcaria, é uma porcaria. A única coisa que eu acho que você tem que tomar um pouco de cuidado com esses canhões de madeira é com cavalaria, porque cavalaria, qualquer coisa que você atire neles, pega muito fácil, né? São alvos muito grandes, então. Não é ideal você levar tiro de nada com cavalaria, né? Por exemplo, o general. Tá com o general ali no mato. Eu vou fazer o seguinte: lembra da outra vez que eu fiz uma linha enorme e tal? Eu tava contando que a artilharia tivesse canister shot, né? Que tem no Empire, que é tipo um tiro de 12. Mas nesse jogo parece que não tem, eu nem me liguei disso. Então, não tem muita vontade de deixar eles do meio da linha ali. Foi uma, meio que uma derpada. Então, vamos deixar eles atrás mesmo. Até porque eles atiram bem alto. Vocês viram ali no castelo, né? Atirando por cima das muralhas. Então, acho que vai rolar, né? Vamos deixar eles meio de lado assim, ó. Porque aproveita para pegar um pouco do relevo. Não porque eu queira atirar pro lado, né? Mas ali, até ali tá bom, né? Então pega esses caras aqui, ó, faz uma grande barreira aqui na frente dos nossos grandes canhões. Dois, duas, três linhas. O importante é ter pelo menos duas linhas, né? Que as duas da frente vão estar tá fuzilando aí todo mundo junto. Certo? E vamos lá. Canhões bonitos, né? Vocês podem ver. Todos metálicos e tudo mais. Em compensação, o que que os caras têm? Esta bosta. Ah, madeira, cara. O cara lá olhando, tipo, que vocês estão olhando? O que você tá olhando? Os dois ali olhando pra cá. Beleza, vamos lá. Aumenta a velocidade, qual é o nosso alcance? Alcance aqui. Certo. Nada horrível assim, né? Vamos lá. Deixar chegar os caras. Tem um cavalaria aqui. Também podia usar o meu general, né? Vim aqui matar eles rapidão. Só tinha que desviar um pouquinho ali dos tiros, mas dá pra fazer. Tipo, você vai indo pra frente, aí quando eles atiram, você vai um pouco pra trás. Aí vai pra frente, atira e vai pro outro lado. Tipo, você vai fazendo assim. Desvia de tudo, cara. Tudo. Certo, vamos lá. Tá chegando aí. Eles vão entrar ou eles vão ficar? Se eles ficarem, a gente vem pra frente. Se não. Tá, ele tá entrando no alcance da artilharia. Começou a virar. Acho que, ó, vai atirar. Vai atirar. Pode ir de sharp no shot mesmo. Aliás, esse aqui também pode carregar. Acho que ele fica carregado e o próximo tiro vai ser isso, né? Não tenho certeza. Espero que não gaste. Mas tudo bem. Tá lá, tá pronto. Dá um gambato também, ó. Aumenta a mira dele. Vai chegando, hein? É, aquela fileira ali acertou, né? Mas tinha que acertar mais pro meio aqui. Que merda. Não gostei disso aí, não. Bom, vai atirando aí. Aí atirou. Bum. Pegando aí as bolas de canhão. 36 vivos ainda. Eles atiram. Acho que isso aqui é da engine mesmo. Que eles parecem ter um erro assim. Toda vez que eles miram em alguém, desde o Empire, isso, viu? Eles atiram, parece que num canto ali, ó. Agora eles estão atirando nesse canto. Eles não estão atirando no meio da unidade. Eles pegam um canto e falam, estou atirando nessa unidade. Aí eu pego, por exemplo, pego aqui, ó. Não, você vai atirar aqui. Certo? Fica vendo como vai melhorar a mira. Tem que eles atirarem, né? Tem que eles fucking atirarem. Não, tá querendo mudar a posição, é isso? Aí, ó. Certo? Eles vão atirando ali, ó. Certo, ele atira aqui, né? Mas ele tá querendo. Ah, não, agora tá indo. Agora tá indo. Certo. Tá, eu tinha bugado outra vez. Olha, tá atirando agora no centro, né? Então, bem melhor.
Tá. Para com isso. Agora tira aí nas infantarias que estão chegando. Que é muita coisa ali, ó. Tem um grupão da hora. Bem, certinho, cara. Nossa senhora, vamos ver. Nossa! Tá vivo esses caras, hein? Alguns estão vivos. Opa! Vários canhões aí chegando, né? Várias balas de canhão. Você ainda tem outro gambata, né? Então carrega aí todo mundo mais rápido. E os madeirinhos ali não podem nem se mexer, né? Porcaria, né? Que porcaria. Que grande paspalhice. Certo. Aí, como é que tá? Dá pra respirar de novo? Ainda não. Vamos atirando. Cara, um manualizar. Você atira ali. Certo? Você atira aqui, ó. E se atirar aqui, acho que ele vai atirar nesse canto. Esse canto aqui tá no meio da muvuca. Aí, ó, atirou naquele canto. Ele atira no canto, acho que esquerdo aí das unidades. Porque a engine é assim, né? E esse canto esquerdo tá meio que no meio da muvuca. Então, é um bom canto pra descer o castelo lá. Pegar nos três ali. Ó, que beleza, velho. Vamos ver lá a visão deles. Tem um insert. Esse aqui é o cavalo olhando para trás. Não quero ver a visão do cavalo. H. Isso, H. Aí sim, hein. Vamos lá. Posso atirar. Cara, é difícil de mirar, hein. Vamos ver se pega ali. Não, não pegou. Tá, vamos lá. Ah, eu controlo um dos canhões. Ah, vamos ver se pega ali. Não, não pegou. Dando reload, um pouco mais alto. Vai, vamos lá. Agora vai, hein? Quase. Mantenho aqui. Agora eles vão continuar andando na direção, né? Agora vai pegar. Porra. Será que tem uma chance de erro? Vamos ver. Mesmo lugar, hein? Isso. Boa. Ali é o general, não é não? Acho que é. Vamos tentar pegar. Baixo. Sobe. Nossa, tira muito rápido desse jeito, cara. Tentei subir um pouco, mas não foi suficiente. Tá, um pouco mais. Sobe ali. Oh, desgrama. Mantenha a mesma mira, vai. Deu um pixel pra cima, vai. Aí. Muito pra cima. Dá um pixel pra baixo. Foi dois. Pera aí. Ali. Boa. Vamos pegar esse general uma hora, hein. Uma hora pega. Ah, pegou? Vamos ver. Cara, a gente tá debulhando a unidade do general dos caras. Ah, agora foi muito baixo. Subiu um pouco a mira. Vai. Um pouco mais. Aí. Vai. Tá bom, vai. Chega de brincar aqui. Temos que colocar chave no shot. Acabou a munição, meu? Nossa, torrei tudo ali na brincadeira, velho. Tá chegando aqui. Chegando, vamos preparar pra fazer um gun battle aqui, bem perto. Chavinel shot chegando, como é que tá? Os canhões, a infantaria tá prestes a atirar ali também. Certo. Cara, aqui ó, nossa, a gente torrou munição, cara. Aí, tá chegando, gun battle, todo mundo atirando rápido, né? Nossa, destroçou. Acabou completamente com a cavalaria ali. Dá uma moralzinha aí pra eles. E sai vazado. Já deu o buff que tinha que dar, né? Agora vamos lá. Vamos lá, todo mundo recarregando. Aí ele tá chegando mais perto, os outros ali estão atirando. Estamos levando uns tiros, hein? Vai. Você vê que mata os caras da frente e os de trás começam a atirar também, né? Então três fileiras não é completamente inútil. Aí. Reajustando. Olha o de pistolinha ali, hein? Vai lá. Tira a criatura. Aí, às vezes, dá uma derpada. Mas tudo bem. Eles estão atirando na medida aí que eles vão recarregando. Não é tipo... ali saiu um monte, hein? Começaram até a correr agora, hein? Boa. Destroçando ela. Vamos ver como que é a vida deles. Então, ele tá ali. Tá vindo um monte de tiro aí voando, né? Na cabeça deles, ó. Ah, fugiram? Fugiram. Ali também eles não vão durar quase nada. Os canhões ainda estão caindo ali. Nossa, vai fugir dois palitos. General dos caras morreu ou sobreviveu? Nem vi. Não vi a mensagem de me ter matado, não. Tá. Vai pra cima, então. Atira. Tira. Ó, abaixa, desabaixa. E faz ali uma formação lá na frente. Vai todo mundo pra frente. Vai todo mundo pra frente. Quando vocês chegarem ali, aí vocês abaixam e começam a fuzilar, né?
Canhão ainda tá atirando. Olha quantos caras morreram só no caminho pra cá, velho. Ainda tem os canhõezinhos de madeira, né? Tem que acabar com eles. Mas tudo bem. Nossa, velho. Muito forte. Olha, morreu tudo ali no caminho, olha. Olha isso. Foi deixando um rastro aqui de morte. Aí chegou ali. Aí morreu tudo mesmo. Aí não sobrou quase ninguém. Ali tá caindo mais ainda. Boa. Certo. Onde os caras estão? É, acho que não vai conseguir alcançar, mas. Tudo bem, pode tentar, né? Os canhõezinhos de madeira chegando aí. Que estrago, velho. Olha o tamanho da cratera que deixou ali no canhãozinho de madeira. Mano, que coisa foda. Tá. Os caras estão aqui, tá no alcance. Dá pra dar uma folgada em todo mundo. Boa, chegou aí. Tá, chegou. Abaixa. Abaixa aí também. Regaça aí os caras que estão fugindo. Boa. Tá arregaçando aí. Ali não chegou ninguém, né? Aqui também não. Tá o restante aqui, então vai indo ali, ó. Tá na frente. Desce o cacete neles, né? O cara aqui, ó, também pode ir ali, ó. Pelo lado. Sim, já acabou a munição ali de todo mundo, né? Todo mundo dos canhões. Matou mais alguns caras aqui. Menos problema aí quando a gente tomar o castelo. Que, aliás, eu tô querendo, acho que é tomar manualmente. Lá, vamos ver o destrago dos canhões de madeira, hein? Pegando aqui, vai lá. Aí, olha, pegou tudo, hein? 8 tiros, cara. Olha quanta gente morreu. Caiu mais um ali ainda. Aí levantou, morreu um. Dois. Caraca, que coisa útil, hein? Essa, tudo levantou, tipo, que merda foi essa, cara? Que bosta. Olha lá. Olha, até tirou equilíbrio, velho. Você vê? Tirou equilíbrio. Canhões de madeira tira até equilíbrio dos caras, mas imagina se tivesse um recital de dança. Até cair na hora. Letal esse bagulho. Certo, continua correndo aí. Nossa, olha, qual o rastro de morte, cara? Tem um ali, tem outro. Aqui também morreu um. É foda, velho. Canhão de madeira. Vai tirando. Aí eles estão em posição boa aí pra tirar, já começa a tirar. Aqui também, ó, baixa agora. Nossa. Boa. Vai sobrar muita gente, não. Ali também. O cara aqui, ó, chegando do lado. Chega aí, ó. Continua aí, só pra matar esses caras. Olha lá. Devia ter usado general um pouco cedo, né? Um pouco mais cedo. Tá, pega esses caras aí, vai. Não vai dar tempo de formar. Vai baixando. E dá tempo, né? Vamos tentar. Vai lá. Tira, criatura. Boa. Deu pra matar bastante, até. Menos gente enchendo o saco na próxima batalha, né? Então, Pit Battle. Decisiva. GG Easy, né? Para cercar seu inimigo, você precisa deixar um. Não, para um inimigo cercado, você deve deixar uma rota de fuga. Faz sentido. Capturei uma unidade, ó, de canhões. Da hora, velho. Ganhei uns canhões de madeira. Vem que eu vou fazer eles. Vou queimar tudo. Aí, ganhei um nívelzinho ali. Boa. General subiu de nível. Ele é o meu inspetor general. Ele tem uma esposa leal. Ele é devoto. Nossa, lealdade dele 100% ali. Tá. Posso pegar um chapéuzinho aí, uma cartola. Ou uma bandeira aqui. Mais influência, né? Mais alcance aí de influência. Ou mais um de repressão. Repressão vai ser útil aí se eu quiser mudar pra República Japonesa e virar o rei dessa porra toda. Porque eu vou. Tá todo mundo. Todas as minhas cidades aqui estão leais ao Imperador, né? Eu não sou o Imperador nem o Shogun. Então, Public Order vai cair aí que nem uma pedra em tudo quanto é canto. Então, uma coisa aí pra ficar esperto, né? Dessa vez, um agressor. Um agressor aí. Dá uns pontinhos aí pra atacar e tudo mais. Esse aqui vai ser o cara que ataca. Certo, então vamos lá. Pode vir? Pode. Ó, cara, essa batalha é muito fácil e mesmo assim tá dizendo que não vai ser fácil, né? Então, foda, né? Certo, então vamos lá. Gol. Não quero perder unidade à toa porque a IA às vezes acha que canhão de madeira causa dano, né? E aí vai falar: você perdeu 1.500 unidades para artilharia inimiga. Que artilharia, cara? Eles não têm artilharia.
Tem arminha de brinquedo ali. Ah, beleza, né? Eu mandar uma unidade ali de Line Infantry pra absorver o tiro deles, né? Gastar toda a munição. Se é que eles gastam, nem lembro se eles gastam. E aí depois eu vou pra cima, só pra não ficar aquela encheção de saco toda uma hora caindo, assim. Ou podia usar Armstrong Guns também pra bombardear elas, né? Não sei. Se vale a pena, se não vale. Se vale atirar logo nos caras pra acabar logo com a putaria. Tem o castelinho grandinho ali também, vai ser interessante. Vamos que vamos. O episódio vai ficar um pouquinho longo. Se ficar muito longo, aí deixa só esse episódio aí no dia, não sei. Start, bora lá. Qual que é o canhão? O canhão não, posição da hora aqui. Teria que subir. Também, ó, aqui é bem raso para subir. Eu acho que eu gostei desse lado aqui. Certo. Vamos subir aí. Beleza, vamos poder pegar esse lado. Arminha de madeira, acho que nem consegue chegar na porcaria do castelo, consegue? Deixa eu ver. Consegue, cara, consegue. Pelo menos isso ela consegue. Tá, vou pegar as outras aqui. Deixa aqui, vamos chegar um pouquinho mais perto. O resto dos soldados a gente deixa pra cá. Aí a gente vem andando normal, na moral. Beleza? Então, tem um pouco perto aqui, ó. Tô com medo, eu acho que as bolas de canhão de madeira podem sim causar um dano decente na nossa artilharia, né? Porque pegou em cima do canhão, que não é um alvo muito pequeno, né? Já causa algum dano. Olha que coisa ridícula. Só serve pra danificar também as paredes, né? Que também não é algo que eu goste muito de danificar. O que que tá pegando? Que pode pegar, né? Torrezinha de defesa, podia pegar, né? Tira ali, vai. Uma coisa está fazendo. 13 ali, beleza. Ei, Mister. Line Infantry. Bora. Vai bem. E fica andando aí, né? Tipo, vem pra cá, vem pra lá. Pra cá, pra lá. Vai gastando. Tem um monte de canhão aí pra vocês gastarem todas as balas. Morreu dois. Ixi, estão atirando. Tá atirando. Tá. Vão desviando aí. Não posso chegar muito perto, né? Pra não levar os tiros, né? Os tiros dão mais dano que a própria artilharia, né? Bala de canhão aí dos canhões de madeira também acaba muito rápido. Tanto que a pouco para de atirar também. Sim, eles estão exaustos, mas é só deixar eles descansarem depois, né? Olha que maravilha. Ixi, tá chegando aí os tiros de verdade. Esses aí matam, hein? Vamos lá. Já deu? Já deu, né? Certo, então. Monta aí. Agora a gente começa na vingança, né? Agora começa o veneno. Bora. Quero todas as minhas artilharias, minhas não, minha infantaria. Menos esse cara. Grupa aí. E vem, na moral, andando aqui só pra deixar na posição. É vocês. Que já estão atirando aí, certinho. Com os alvos. Destroça os caras aí. Como é que tá a parede já? 10%? É, não é tão bom assim pra atirar em parede, né? Mas. Quer dizer, não é ruim. Não é ruim de por jeito nenhum, né? Não é ruim. Mas podia ser melhor. Gate. Não, não precisa atirar aqui no portão de. Né? Pode atirar na Fort Wall, velho. Vai lá. General também pode chegar aqui atrás, ó. Vai lá. Como é que tá aí? Quebra essa parede aí. Ou. Cara levando uns tiros aqui. Nossa! Olha lá, tá chegando. Boa. 63%. Daqui a pouco quebra, estourar tudo aqui. A impressão não tá chegando todos os tiros. Será que tá batendo nas árvores? Vamos ver. Ah, tá batendo bastante nas árvores, hein? Péssima posição. Péssima posição. Sai daí. Ali é mais limpo, cara. Vamos pra lá. Tá. Achei outra coisa que canhão de madeira não pode fazer, né? Relocar. Às vezes a gente dá uma derpada aí na localização, né? E aí começa a bater tiro em árvore. Bora lá. E ó, tá uma boa linha de visão, né? O tiro sobe, depois desce, parece um morteiro. Mas tudo bem. Tá ótimo aí. Então, tá... Ih, tá vindo as bolinhas de canhão, hein? Além do canhão.
Tá todo mundo aí? Todo mundo aí? Pode soltar. Grupo 1. Grupo 1. Ah, não tinha marcado, tudo bem, vai. Vocês vêm aqui então. E aí deixa os caras atirando. Ah, não tá pegando na gente? Tá bom. Tá de buenas. O que vocês estão atirando ali atrás, velho? Tira aqui. Aí, destruiu. Destrói o portão também, tá quase caindo. Vai. Vai lá, cara. Não tem linha de visão, é isso? Não tem linha de visão. Tá, então. Tá um pouco mais, né? Esse relevo aqui é foda, né? Vamos lá, sobe aí. Deixa os caras aqui da infantaria. Ainda dá pra chegar um pouco mais perto, de forma segura. Vamos lá. Isso aqui pegando fogo? Ah, só uma tochinha aí, tá? Sobe aí. Olha só. Ixi, tá levando, hein? Começou a levar tiro. Vai ter que chegar mais perto. Vamos chegar mais perto já. Começar a sapecar esses caras, né? Tô folgado. Então sapeca aí. Ou seja, pode sair dessa posição também. Começa a tirar de boa. Tira aqui, ó. Beleza? Estourou o portão ali. Agora estoura essa parede. Já tira todo mundo, cara. Explode a parede ali, ó. Regaça com todo mundo que tá na parede. Certo? Pra eles já ficarem espertos, né? Ó, o portão tudo aberto, tudo escancarado. Ali, destruindo os caras que estão atirando aqui também. Vamos, vamos. Podia ter colocado mais perto aqui, mas tudo bem. Tudo morto mesmo. Então já era ali. Ali tem mais uns caras atirando. Podia destruir também. Nossa, pegando ali, ó. Pegar nos caras de cavalo. Vamos pegar neles. Com Sharp No Shot. Certo. Pega aqui o general também. Olha lá, tá chegando, hein. Cadê? Chega aí, chega aí. Vai, criatura. Não tem campo de visão, será? Acho que não tem, hein? E ali, você tem? Pô, ali tem que ter, velho. Não tem. Ô, louco, não tem campo de visão em nada. E aqui? No chão ele acha que tem, né? Mas neles ele acha que não pode acertar. Incrível. Aí, então atira aqui, ó. Aí, começou a atirar. Aí, pegou, da hora. Tirar um pouco mais pra cá agora. Ah, pegou ali. É, realmente tem e não tem, né? É tirar na parede ali, se acerta. Olha o alcance dele. Nossa, até do outro lado ali. Aê, boa. Até pegou um pouco ali do outro lado. Vai destroçando a parede ali. Cara, corre, meu. Que lerdeza. Até organizar essa porra aqui. Faz o seguinte, ó. Bota todo mundo aí, vai. Que enrolação, meu. Ali já vai cair, ó. Caiu a parede do outro lado, esse cara ainda não tá pronto pra tirar. Enrolation, enrolation, certo. Bom, se eu tivesse unidade de combate corpo a corpo, eu podia entrar aqui que nem um maluco aí e sair fatiando todo mundo. Mas, como eu não tenho, né? Eu acho que eu vou ter que começar a subir pelas paredes aqui. Spider-Man. Certo, então vamos lá. Deixa todo mundo juntar. Velocidade máxima. Beleza. Aí, ó. Começaram a atirar de volta, hein? Aqui já deu ruim. Então, spy aqui. A de 3 ali. E aqui já começa a subir, ó. Sobe por aqui, sobe por aqui. Sobe por aqui que também tá caído. Devia poder só andar aqui, né? Nem devia precisar escalar nem nada, mas tudo bem. Precisa escalar, precisa escalar. Sobe aqui. E sobe ali também. E, ó, vocês fazem. Ficou atirando de boa, né? E esse aqui só pelo lado. Então todo mundo subindo aí ao mesmo tempo. E eu não gosto de pausar o jogo porque no Legendary você não pode pausar, né? Então é um mau costume você ter essa ideia de ficar pausando pra dar as ordens de todo mundo, que na hora que você for jogar Legendary você não vai poder fazer isso, você vai se fuder. Certo? Vai. Subindo aí, agora os caras vão vir pra cima aí pra tentar tirar a gente das muralhas. O que eu quero mais é atirar nos caras, vai. Atira aí. Sim, ó, eles. É foda, eles não atiram direito. Vai atirando aí, ó. Subiu, atira. Vai fuzilando os caras aí, atira também pelo lado. Beleza, tá em posição aí. Já baixa. Vai fuzilando, cara. Vai fuzilando. Entra na posição, já vai baixando e atirando. Pô, vai, vai, vai. Pra baixar, criatura. Vocês estão atirando de pé, você tá maluco? Ah, meu ovo esquerdo.
Irmão do meu ovo direito. Tá abaixado, né? Tá, tá abaixado, tá tirando, beleza. Ele também. Se passar alguém aqui do lado, né? Vai levar tiro. Beleza. Vai. Tira aí, sabe-se lá como. Tira esses caras aqui, ó. Pelo menos eles começam a subir, né? Quando a gente manda atirar. Eles começam a atirar de qualquer jeito, assim, e tal. Vai. Ali eles estão fuzilando também. Os canhões, os canhões, os canhões. Atira aí de qualquer jeito. Atira aí quem se puder atirar. Certo, ali eles estão levando muito fogo. Estão ganhando, né? No corpo a corpo eles ganham, mas estão levando muito fogo. Fiquei aqui com o general para dar uma moralzinha. E também, ó, esses caras que estão subindo aí também, tá meio ruim de posição. Tirando aqueles caras ali que estão mais fáceis, né? Beleza. Galera aqui, para de seguir, criatura infernal. Para de seguir, velho. Tu é Line Infantry. Tá, é você também. Faz os dois aqui, ó. Fica um do lado do outro. Beleza. Vocês querem lutar? Vai mais pra frente, então. Tá. Sobe aqui, ó. Vai na frente dos caras. Vocês querem lutar também? Vai formando aí várias linhas. Se der uma janela aí de oportunidade, né, pra atirar e tudo mais, vocês atiram. Se não, deixa. Tá. Tá pronto aí. Baixa e vai fuzilando. E também, ó. Baixa e vai atirando. Se vier alguém mais pra cima também, pode atirar. Ó lá, tá atirando lá em cima. Nossa. Ó, os caras vêm passando aqui, ó. Tá no grau, cara. Pode atirar aí por trás. Eles estão mais altos, né? Estão no cavalo. Estão atirando por trás aqui também. Levando pipoco. Ali eles vão sofrer. Ali eles vão ser massacrados. Até eles subirem ali de volta ali, ó, os caras também. Ó, boa posição pra eles atirarem ali em cima, ó. Mesmo estando um atrás do outro, dá pra atirar. Não é só porque é arma de fogo que não dá pra fazer mais de uma linha. É mais num ataque num castelo, né? Aqui, ó. Chega aí, ó. Vem aqui do lado. Ótima posição pra vocês. Aqui, ó, também. Tirar nos caras que estão. Caralho. Mas estão abaixados, né? Tirar nos caras que estão ali. Aí dá pra atirar naquela direção, ó. Arregaçando, mano. Arregaça. Toma cuidado pra não dar tiro aí, friendly fire. Friendly fire, pô. Friendly fire. Mas vai atirando. Aí, hold the line. Beleza. Aí agora vai começar a fuzilar, acho que aqueles caras, né? Vamos ver quem ele vai escolher atirar. Eu não gosto de mandar eles atirarem em ninguém, né? Porque ele começa a bugar o movimento. Tipo assim, né? Aí vai atirar neles mesmo. Todo mundo ali naquele portãozinho vai sofrer fogo. Vai passar o fogo neles. Esse cara aqui, cara, como é que eles têm moral pra continuar andando, né, velho? Tá, tô em posição, baixa aí, começa a tirar pra frente. Daqui a pouco eles fogem, né, então. Não tem perigo nenhum. Olha os carinha ali em cima também. Tem gente ali em cima. Tá sem munição. Ô, meus canhão. Eu deixo eles atirando aí. Na medida do possível, fica entrando e saindo de lá. Deixa eu levar tiro mesmo. Aqui, ó, no canto também dá pra subir. Não sei como é que tá. Opa, que isso? Não, skirmish não. Pode agachar aí, já que tem. Tá todo mundo atirando, né? Então agacha aí. Vai, criaturas. Pode atirar em alguém, hein? Pode não? Pode não. Então vem pra cá. Pega uma posição aí melhor pra atirar. Esses caras aqui atirando também. Tira aí, criatura. Daqui a pouco eles fogem, né? Tô atirando nos caras do muro também. Tira ali, ó. Vai, atira neles. Cara, desse lado vocês têm ângulo, cara. Para de fingir que vocês não têm. Olha lá. Atira, criatura. Todo mundo dando reload ali. Aí, tá arregaçando. Boa, agora atira em quem que você quiser. Já deu o que tinha que dar nesses caras aí. Certo, seis. Também já deu o que tinha que dar ali. Esses caras estão morrendo também. Pararam de atirar, às vezes eles não encontram. Tipo, eles estão querendo atirar em alguém ali, né? Eles estão fora do alcance, eles pararam de atirar. É meio que IA sendo IA. Olha lá, manda atirar agora. Vamos ver se ele não atira. Lógico que atira. Reload, ó. Nossa, nem pra carregar eles não prestavam, tá tudo parado. Ah, meu ovo esquerdo. Tá, baixa aí.
E atirem quem vocês puderem. Bem que aqui não tem muito ângulo de visão mesmo, né? Então, começa a subir aí. Certo, começa a subir ali. Esse cara aqui de trás, não tem muita gente, né? Vai, pega esses caras que tem mais gente. Também vai subir ali, né? Vai aqui também, ó. Tá um bom ângulo. Vai indo na frente aqui, enquanto o pessoal de trás mantém aí um suporte aí, um frame fire. Tá levando muito fogo aqui pelo lado, né? Certo, mas tem 16 caras só ali. Sobe, sobe, sobe. Os caras aqui já deram o que tinha que dar, então vai subindo ali. Vai, vocês também, ó. Tira nesses caras, porque vocês estão parados, velho. Um monte de gente ali na rampa. Regaça. Não, não é assim, é baixado mesmo. Certo, esses seis também, vem aqui pelo lado. Vai, forma aqui, ó. Sobe lá. Ó, já matou todos os caras ali do lado. Aí a gente vai começar a fuzilar esses caras aqui dos canhãozinhos também, que não presta pra nada, né? Tá quase tudo morto já. E aí vai ficar de buenas. Certo, ali, ó. O que vocês estão atirando? Vocês estão atirando uns caras aqui na frente, né? Atira neles, vai. De qualquer jeito que vocês puderem aí neles. Nossa, vocês vão. Vai pegar a espadinha ali e matar mesmo. Que arma é o caralho, mano? Ixi, perdi a cabeça. No corpo a corpo, eles não são melhores, será? Vamos testar. Vai pra cima, cara. Aí, ó. Corpo a corpo, acho que eles são muito melhores, né? Eles são bem mais treinados, eles devem ser melhores em tudo, né, que eles fazem. Pelo menos é o que eu acho, né? Eles são online infantry. Lógico, eles não são treinados pra lutar no corpo a corpo. Mas, leve guards. Aquele ali é melee. Tá. Vai atirando esses caras aí, sem dó. Não é não, é. Os caras de rifle. Tá. Junta aqui. Cria, atira, criatura. Mas que estupidez que vocês estão fazendo, criaturas? Por que você tá indo ali? Que caralho você está fazendo? Tá, atira ali, vai. Já que não tem ninguém aí, vai pra cima. Vocês vêm aqui logo atrás, certo? Vocês podem baixar aí, começa a passar fogo em todo mundo. Tá destroçando aqueles caras ali. Tá, continua matando aí. Vamos ver. É, os caras agem como se fosse samurai, né? Aí, enfiou na garganta ali. Já era. Já Elvis. Faz aí duas lines. Beleza, ali eles estão destroçando também na Leve Infantry contra. Cadê? Unit winning, né? Eles estão ganhando. Vocês, vem aqui pelo lado, começa a formar duas linhas, não precisa esticar tanto, né? Só baixar. Vocês não estão atirando ninguém, velho? É isso mesmo? Por que não? Me explica, por que não? Tá atirando esses caras aí. Passa fogo mesmo. Reload ali. Tá. Os caras são parte do grupo ali, eles estão atirando de longe, que esquisito, hein? Eu, hein? Bugadaço! Tá, eles já estão começando a atirar aí, de boa? E não, né? Tem que estar um pouco diagonal ali pra poder atirar naqueles ali também. Eles estão descendo cacete, cadê? É, unit winning, é, tá ganhando. Mas dá pra sair de perto, né? Vamos sair de perto? Eles estão abaixados ainda, por isso que tá meio bugado, né? Entendi. Tá, baixa aí. Dá um espaço aí pra poder atirar. Vai, criatura. Vai. Sim, eles querem tretar mesmo. Quer ver sangue, quer ver treta. Aí, consegue atirar de perto, será? Pô, matar eles matam, né? É. Matar eles matam. Você, não atira em ninguém, mano. Bugadaço. Vai lá, atira nesses caras aí. Vai pra cima dos caras logo. Rolar enrolation do caramba. Até vocês. Vai baixar lá, tem mais gente pra atirar. Ali já morreu, né? O grupinho que tinha. Beleza, pega esses caras aqui. E já deu uns tirinhos ali. Vou formar aqui do lado deles também. Vai, limite ali. E aí a gente mata eles por trás aqui. O que que eles são? Canhão também. Só picotar ali mesmo. Bota.
Vai, porque vocês estão indo pra cima. Vai pra piscina, não. Estão abaixando. Nossa, é bugado, hein? Como é bugado esse negócio. Beleza. Engraçado, né? No Empire Total War, que é o mais antigo aí, que começou com essa história de unidade de corpo a corpo não, né? Com unidade de fogo, né? Firearms e tal. Parece que o Empire, ele fez melhor, né? A questão de atirar por rank e tudo mais. No Napoleão, eles até tiraram o Fire by Rank. No Shogun 2, eles colocaram, mas ficou bem lerdo, ficou bem ruim. E o se de abaixar aí, é que funcionou bem, mas tem seus bugs, como vocês estão vendo, né? Mas tudo bem. Limpou? Limpou. Nossa, o castelo todo destruído, cara. Acho que foram as balas de canhão que chegaram nele. Porra, isso aqui não é bom destruir, não. Só causa dano pra gente ter que consertar. Continue, não. Os Victory. É, perdi até que bastante gente. Mas o importante é que foi divertido. Musiquinha. Tá falando aí que um Shinobi, né, pode se infiltrar num ataque aí a um castelo pra sabotar os portões, né, antes da luta. Cuidado, hein? Cuidado que a fama tá quase estourando ali. Se pá, eu consigo pegar mais duas terras aqui e depois já era. Não tem mais o que pegar. Então é consolidar isso aqui, fortificar e começar andando aí pra frente devagarinho, né? Certo. O conserto não ficou muito caro, né? A gente tem uma grana decente. Como é que tá aqui? Tinha baixado, né? Certo. Academia de artilharia? O que tem de bônus aqui? Iron Mine. Diminui o custo de artilharia. É bom para artilharia, realmente. Mas eu prefiro fazer artilharia com bônus de mira do que fazer artilharia mais barata, né? Então, pode destruir isso aqui. Já temos uma produção de unidade ali do lado. E dojo tradicional. Unidades tradicionais, cara. Da hora. Tem Yarikate, tem Matlock. Esse daqui não é bom, não. Um Shinobi aí também é da hora. Yariki. Talvez eu deixe essas unidades aqui. De dojo. Mas ele tá nível baixo, né? Só faz o Yarikate e Yariki. Esse aqui faz o Katana Kate. Também é bom ter umas unidades corpo a corpo. Lógico, não é essencial, né? Essencial mesmo são as unidades modernas. Mas elas podem ajudar sim. Então talvez eu faça aqui ou talvez eu deixe ali pra. Já que tem bônus mesmo, podia fazer ali. Não sei, cara, não sei. A província não é muito rica mesmo, podia aproveitar e falar, olha, solo muito fértil. Retiro o que disse, ela pode vir a ser muito rica. Fazer uma fazenda boa aqui. Trade port, já tem vários military ports, né? E aqui não é uma posição que vai ser muito atacada, né? Os caras têm que dar a volta na ilha ali pra atacar esse porto, então faz trade port mesmo. Certo, agora a gente tem que ficar de olho nesses caras, né? Eu acho que eles vão ser os próximos a atacar. Eles estão vindo aqui seco para acabar com esses caras, né? A gente acabou com eles. E agora? Quem que eu vou atacar? Né? Bom, isso aqui agora conta como rebeldes, né? Não conta mais como soldados. A facção deles sumiu, né? Acho que até o frota naval deles vai pro saco com isso. Isso aqui é o nosso gunboat, né? Transportador. Gunboat, vou deixar onde? Deixa aqui, né? Que é onde vai ter a nossa frota naval, a maior parte dela. Também tem que consertar esse porto com urgência, né? Bastante coisa para fazer aí. Mas eu vou ficando por aí, né? Por aqui o episódio ficou. Não vai ter dois episódios no dia, porque esse episódio praticamente é um episódio duplo. Mas é chato, né? Parar no meio da batalha e fazer aí. Continuamos no próximo episódio. O que vocês acham, né? Se vocês preferirem aí que eu corte no meio durante uma batalha longa, eu também posso cortar assim. Mas fica a critério de vocês. Quero fazer dois episódios por dia ou um episódio quando ele fica muito longo, certo? Então, ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe. Curta, se inscreva aí no. Se inscreva não, curta a página no Facebook, compartilhe no Twitter, aquelas coisas todas, beleza? Então, valeu e falou!